Agora com destaque internacional, o exército de Israel anunciou uma expansão da incursão por terra no Líbano e se direciona agora para áreas no sudoeste do país. Durante a madrugada, os israelenses também lançaram novos ataques a Beirute e disseram ter matado um comandante do Hezbollah. É a atualização que chega com o nosso analista Américo Martins. Américo, bom dia. Olá, Carol, muito bom dia para você, para todos que nos acompanham aqui nesta terça-feira. Israel continua expandindo a sua invasão uh, do Líbano. Essa invasão foi anunciada e o Israel continua dizendo que são pequenas operações com objetivos muito específicos, mas na verdade existem tropas operando no terreno, no sudeste e agora no sudoeste também do Líbano. Então o Israel amplia a invasão daquela faixa de fronteira no Líbano nessa, nessa guerra contra o Hezbollah. Hezbollah, esse que não respeitou nunca uma decisão do Conselho de Segurança da ONU que determinava que os seus militantes não poderiam ficar tão perto da fronteira com Israel, deveriam ficar a mais de 30 quilômetros de distância e isso foi decidido uh, logo depois da guerra de 2006, mas nunca foi cumprido. E depois do início dessa guerra, que já dura mais de um ano, ontem marcou aí, o primeiro aniversário daqueles ataques abomináveis do Hamas contra civis israelenses e logo na sequência também o início dessa, uh, desse conflito conflito vamos chamar entre o Hezbollah e Israel, que agora degenerou numa guerra total. Israel continua avançando e atacando vários postos do Hezbollah em vários pontos do Líbano, tanto que confirmaram inclusive hoje as forças de defesa de Israel que teriam matado o comandante do Quartel-General do Hezbollah, mais um comandante mil militar do grupo militante xiita libanês chamado Hussein Husseini, Suhail, Hussein Husseini, perdão, mais um nome importante na hierarquia militar, a hierarquia de combate do Hezbollah, que é morto por Israel. Israel vem colecionando desde o início Dessa fase mais aguda do conflito com o Hezbollah, uma série de vitórias. Conseguiu derrotar várias unidades do Hezbollah e conseguiu matar vários dos seus líderes, desde o secretário-geral, o grande líder político do Hezbollah, o Hassan Nasrallah, que até agora não foi, inclusive, substituído, mas conseguiu também matar muitos chefes dos esquadrões, os batalhões militares do Hezbollah. Então, o Hezbollah, neste momento, continua tendo muitas dificuldades ali de se reorganizar na resistência. Ao ataque de Israel. Mesmo assim, como é um grupo que tem muitos mísseis, muitos homens, eles continuam. Lançando mísseis contra o norte de Israel. Inclusive, ontem uh, houve registros ali de alguns ataques contra a Haifa, a terceira maior cidade de Israel, um porto lindo, uma cidade muito bonita que fica no norte de Israel. Então, a gente vê, apesar de todos os apelos internacionais, Carol, um aumento, infelizmente, da violência naquela região, no norte de Israel e também no sul do Líbano. E Israel também continua suas atividades na faixa de Gaza. Neste momento, a atenção do mundo se voltou para entre o Hezbollah e as forças de defesa de Israel, mas os israelenses continuam atuando e entrando em combate com as forças do Hamas na faixa de Gaza. Inclusive, houve mais pedidos para que a população se desloque do norte da faixa de Gaza, onde espera-se mais combates entre os israelenses e o Hamas.